Era beatbox. Eu procuro fazer todas as funções que o DJ faz. Delay, reverb, muitos DJ até falam pra mim: pô, Fernandinho, você tá roubando nosso trabalho aí. Você é homem DJ, homem banda. Até eu uso aqui a caixa, o bumbo, timbal, juntando tudo que é. Agora entra o DJ. Scratch. Ao mesmo tempo você tá respirando. Então você usa o lance de respirar como um timbal. Criança é muito mais fácil, para molecada é muito mais fácil você explicar a maneira de fazer um beatbox. Por exemplo, eu falo que o baixo é um gato rouco. A caixa é uma tosse, que realmente é uma tosse. E o bumbo é uma cuspida seca. A molecada já entende isso. A maioria das pessoas, elas acham que tem um truque, ou que o cara da mesa tá soltando um efeito, ou o DJ tá fazendo alguma coisa. Eu procuro sempre mostrar que não, é tudo som com a boca. Yau. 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 Eu fazia tudo na brincadeira. Eu achava aquilo muito engraçado. Eu era conhecido como maluco do Putipá. Sabia nem que o nome era beatbox. O Michael Jackson dando uma entrevista e falando sobre a música Billie Jeans. Aí ele tava mostrando lá como que é. Só que do jeito dele, né? Eu me encantei com aquela parada. Me encantei, eu vi aquela coisa e falei: nossa, isso é pra mim, isso é pra me fazer. Chamaram pra mim numa matinê. Você já fez isso no microfone ao vivo pra galera? Eu falei: você tá maluco? A galera vai me linchar de lá, ou sei lá, vai tacar ovo. Eu vou falar pra galera que a gente vai trazer um gringo aí. Você sabe falar inglês? Não, não sei, cara. Não sei falar inglês, não. Aí ele colocou o nome de Chaba Hanks. A galera pirou, todo mundo foi uma loucura, assim. Foi uma gritaria. O pessoal não queria que eu saísse mais do palco. Foi o pontapé inicial, assim, pra minha carreira, né? Por exemplo, num show não dá pra mim fazer um set list. Então você tem que ter a percepção assim do que a galera quer ouvir, olhar pra pessoa, saber o que ela ouve, um techno, um hip hop, um samba, que é a cuica, que dá pra interagir muito bem com o pessoal do samba. Beatbox. A profissão de boca. Hoje eu me sustento minha família fazendo beatbox. Eu encaro como uma profissão. Não ia dar em nada, ficar cuspindo em microfone, não é bem por aí não. O engraçado é que lá fora parece que as pessoas dão muito mais valor do que aqui no Brasil.